Esse jogo foi chamado por um dos seus antecessores de Eve's Hardest Game. Vejamos, você no meio aí? Você quer subir? Qual é o seu nome? Diga de novo. Chega um pouco mais perto, desculpa, difícil de ouvir. Tudo bem? Salva de palmas aqui. Desculpe, qual é o seu nome? Celeste. Celeste, sim. Vamos lá, prazer em conhecê-la. Então, aqui temos, nesta outra tela, o Eve's Hardest Game, escrito por um ex-aluno do CS50. Acho que você verá que combina esses mesmos princípios. O labirinto é claramente um pouco mais avançado. O objetivo em questão é inicialmente mover o escudo de Harvard para o sprite todo o caminho à direita para que você o alcance neste caso. Mas você verá que há diferentes níveis e diferentes níveis de sofisticação. Então, se você está pronta para isso, você pode usar apenas essas teclas de seta para cima, para baixo, esquerda, direita. Você estará controlando o sprite de Harvard. E se pudermos aumentar o volume apenas um pouco, faremos este o nosso exemplo final. Vamos lá, clicando na bandeira verde. Está pronta? Barra de espaço. Excelente. Dois Yales agora. Haha, continue. Tudo bem. Aí está, aí está. No penúltimo nível. Continue, continue. Sim, sim. Você está quase lá. Aí está. Vai, vai, vai. Ah, mais um. Sim. Parabéns! Tudo bem? E é isso para o CS50. Nos vemos na próxima semana.